você, Mário? Você acha que você aguenta, Mário? Você acha que você aguenta? Vem, filho, para de correr. Você acha que você aguenta?
aguenta, tu aguenta. Caralho, tô usando o campo nenhum, rapaz. Ainda mais com esse caralho, o campo todo branco. Gira, gira, vai. Gira, gira. Gira aí, bobão. Ai, muito leve, muito leve. Tomei, tomei. Tom, tom, tom. Ai, tô puxado. Esse cara não é nem TVP, velho. Matei um, finalizo. Eu dei. Vamos pegar o subindo. Volta. Pega a strike. Eita, aqui tá bonita, viu? Morreu tudo. Foi três, cara. Foi. Peguei, Lucas, segura. Dá um hit. Bora, pô, pega o esporte aí. Tá jogando aqui, tá jogando. Aqui no direito. Bora, pega a W. Boa. Goleão aqui embaixo, direito. Tem uma opção de turismo. Tô cercado, tô matando. Ih, agora, pô. Tô matando aqui. Tô ganhando, vem. Carro. Toma. Comigo, dois comigo. Estouro, só dá um estouro. Matei. Eu não fui novo, eu acho que. Aí vai, me ajuda, tô me focando. Toma. Você vai morrer aqui já. Toma. De um lado. Tunei. Foca nele. Toma. Pegou. Tome. Não. Aqui, ó, nível morrendo aqui, ó. Ele quer matar. Matei. Ai, demora essa porra. Outro correndo. Valeu. Comigo.
Vem comigo. Pega o do Flores, Tô morrendo, tô morrendo. Matei um, matei dois. Estunei tudo. Deixa aí não. Um saiu. Pega. Bora. Pegamos. Derrubei. Vou matar o time. Morreu. Toma. Ah, não pegou. Tem três. Matei aqui também. Vamos pegar o do meio. Toma. Não pegou. Matei o mais forte dele. Morri. Não pegou. Esse tá mais fácil. Toda puta, para de correr, Vou morrer. Joguei lá de cima, martelo. Tunei, não consegue sair não. Boa. Toma, vai tomar aquele combate. Foi três, nossa, toma, já era. Cadê? Tô solando 29 aqui. Solando 29. Não, ele entrou, volta. Mata.
tá vindo na porta do meio, é só não matar. Tô matando. Tô morrendo, na verdade. Pisa limpa. Aí, tô tomando. Mago em cima. Vou morrer. Não aguenta não, fraco.